Oi, viado. Tá fuzilando na orelha da vó. Gasolina, maluco. Meu Deus.
Exatamente. Acabou o gás, mano. Acabou a gasolina. Boa noite, meu primo. Aonde? Valeu. A do meio? É teu colega? Deixou zerar, esse posto aqui tá sinistro. Vem empurrando também? Deixou zerar, foda. Aí. Vai no kick. Meu jovem. Ele tá um frisinho aí. Que calor.